Bom, pessoal, bom dia. Um ótimo domingo a todos. Bom dia, boa tarde, boa noite. E aí? Olha, onde nós estamos. No canteiro dos cactos e suculentas. Eita. E o Júnior tá tentando aqui ter uma visão de organização aqui do canteiro, porque o canteiro está muito desorganizado e nós vamos mexer nele hoje, um pouquinho. Então, esperamos que vocês estejam gostando dos nossos vídeos, né? Aqui do canal Família Ellen Júnior. Esses novos inscritos que chegaram aí. Olha como é que tá isso. Aqui é nosso cactário. Vamos organizar algumas coisas, ver o que está doente, o que não está se dando bem aqui no canteiro primário, os que estão secando. A gente tem uma perca ali que eu estou sentindo muito, que é o nosso Telocactus bicolor. Olha como ele está ali, ó. Tá vendo? Uma coisa que eu tô percebendo é porque tem... A gente tá com muita dostênia aqui, né? Ela as folhas... É, dostênia e a tapete peça invadiu também aí. Aí detalhe, questão também da copa da jabuticaba, tá fazendo muito sombreamento aqui nessa parte. Não, mas não vou mexer na jabuticaba, não. Fazer uma poda bem drástica nela. Não. Eita, pega ali, olha aqui. Eu vou claridade tirar. A gente tem, e assim, é só fazer remanejamento mesmo das dostênia. Pegou fungo, né? Pegou. Que pena. Tava grande, né? Tá, pedir pela internet uns bichos desses. Porque é raro a gente encontrar. A gente encontra na feirinha, bem pequenininho. Esse aqui era antigo, hein? É. Esse era o que tava sobrando aí. Olha o espinho. Aí, ó. A tapete peça, ela vai invadindo. Aí ela vai morrendo, vai passando doença. E é isso aí, né? Mas é assim mesmo. Eu vou estar tirando aqui, ó. Tem que estar tirando, ó. O jardim, ele tem que estar sendo vistoriado todos os dias. Eu tiro? Tira. Tira e tem que plantar logo hoje ainda. É porque, ó, é muita sombra. Muito sombreamento tá fazendo. Esses vasos umidade, também. Umidade, né? É, umidade. Ela tem as folhinhas, né? Que faz sombra mesmo. Cacto e suculento não gosta, né, de sombra. Olha isso. Ela tá... Que linda. Como que diz? Ela tá num espaço aqui. Ela tá competindo junto com o cacto, o nutriente dos cactos. Olha aí, ó. A quantidade de raiz, ó. Olha como é que é. Ou tu tem plantação só de dostênia, ou tu tem plantação de cacto. Olha aqui, ó, esse cacto aqui, ó. Não desenvolveu. Ó. Deixa ele aí. Por enquanto. Ele tá... Olha aqui, ó. Ó. Tudo é que eu joguei semente, amor. Aí nasceu. Joguei uma semente aqui de subdenodata que tava ali jogada, aí eu peguei e vim aqui. E cadê aquele que tu falou que tava, o gimnocalício que tava doente aqui? Não, ali no outro, ali. Da coleção. Olha. Tu é doido, hein? Só o luxo, a riqueza. Fica só na mamadeira aí, essa colônia. Acho que como que ela tá brilhando. E aí? Meu Deus. Aí assim, eu tenho que ajudar. Aí eu vou botar a câmera ali no tripé e mostrando aos pouquinhos. Vou agora passar um 360 aqui de como que tá e depois a gente vem
Isso aqui que caiu. E mostra o que, o que a gente alterou, né? Tudo bem? Olha. Essa primavera tem que sair daqui, que ela tá fazendo já a sombra, ela desenvolveu. Aí aqui tá, deixa ok aqui. E vamos mostrar aqui um 360 do canteiro e depois... Deu antes ou depois? É, aí depois a gente volta de novo. Aqui é a parte mais linda, mas que a gente tem que mexer. Tá lindo assim, essa composição assim. Mas a gente tem que mexer em algumas coisas. Ou não? Olha que lindo. Tá vendo? Vamos o deixar. Rabo de cão, com a Movilés pegazinha. Aí tem que tirar ali a... Poltrona. Poltrona de sogra, uns vasinhos que estão ali por dentro. Tem umas lobívias que a gente tem que ver. Olha os tapete peça que tá... Tapete peça que tá morto aqui, ó. Essa daqui a gente tem que dar uma diminuída nessa torceira aqui dele. Nossa, era só um vasinho, meu Deus. Aí, mas aí pra diminuir a gente tinha que aproveitar, tentar ganhar uma graninha com esse cacto aqui, ó. Dá de fazer várias mudinhas e vender. Os cartão estão aí, gritando, endividado. Aí aqui, olha só que lindo, ó. É lindo, mas tem que tirar os... Trevos. Os trevinhos, ó. Trevo de três folhas aqui. Aí aqui as plantas pendentes, né? Tem umas ali que tem... Tem que tirar aquela suculenta que ela... Depois que ela dá a flor, ela solta uma cochonilha. Rabo de macaco aqui, fino, mais que tudo. Que vê se ele tá desenvolvendo bem. Os passarinhos já espalhando aqui a... Semente da jabuticaba. Tá... É ali debaixo da jabuticaba tem semente de açaí. São maravilhosos nossos pássaros, né? Aí aqui, ó. Nós mexemos, tem vídeo aí no canal da, o dia que a gente mexeu aqui nesse canteiro. Já tá invadindo de novo ali os trevos, né? Aí aqui suculentas. Olha aqui a flor do tapete peça, que lindo. Gente, segura aqui que eu tô com a outra mão que me treme mais que a outra. O vídeo tá todo tremido. Então, olha aí, gente. Uma gravação aqui. Já tá filmando, o Júnior já tá mexendo ali. Cara. Como, Júnior? A gente tá mexendo aqui, eu já vejo diferença. A roça. Tem que mostrar local aqui, cara. Como é lindo. É muito lindo, ó. É o momento que a gente... Que eu me desligo das contas. Ai, ai. Por isso, tá se desligando das contas e não vende esses cactos pra pagar as contas. Olha, mas já disse minha amiga, aqui tem pouco, se eu começar a vender, já viu. Tua amiga? É. Ele assistiu um vídeo ontem, né? Aí a mulher produtora lá em Olambra. E aí ela falou assim, ah, se eu for vender esse aqui, que eu tenho pouco. Tá, olha assim é muito, mas quando tu começa a vender, aí acabou. É porque ela faz primeiro a seleção, ela leva para o laboratório, aí ela multiplica as espécies. Aí sim ela vai fazer a produção, né? E olha. Aquela lá que ela tava falando, que se ela fosse para vender dessa maneira que tava aquela torceira lá, ela não ia ter mais, que ia vender rapidinho e acabava rapidinho. Cara, que lindo. Ela fica pretinha, né? Fica. E o beija-flor veio aí. Nessa florzinha desse cacto. E essa suculenta? Coloca bem na passagem ali. Aquelas... Te coloca mais pro cantinho. Vai chover.
Amém. Vamos ver se vai chover mesmo. Deus abençoe. Deus é bom demais com a gente. Ixi, esse barulho aí desse negócio. Põe aquele óleo aqui, ó. O silicone que tu pegou lá. A chuva. Oh, glória a Deus. Venha, chuva, venha. Pode vir. Eita, pega. É a chuva, amor. Tem que tirar. Olha a chuva, vó Elzy. Amor, não é resistente à água?